Uma startup curitibana usou a inteligência artificial para facilitar as compras sem sair de casa. Quem mora em condomínios pode ter um mercado autônomo no próprio prédio. Pelo menos uma vez por dia, Maria Carolina desce do apartamento para comprar alguma coisa no mercado, mas não precisa nem sair do prédio no bairro Campina do Siqueira. Em tempos de isolamento social, encontrar os produtos aqui mesmo é uma ótima alternativa para garantir a segurança da família, que tem 4 pessoas. A gente não precisa ficar se contaminando e nem correndo risco, nem pondo outras pessoas em risco, né? Fica muito mais fácil e aqui daí cada um respeita quando tem um. Já fica mais longe, é muito mais prático. O mercado autônomo foi desenvolvido por uma startup curitibana e começou a funcionar um mês antes da pandemia. Além de evitar a saída do prédio, a compra é feita pelo celular. Então, com o próprio aplicativo, ela escolhe o item de preferência dela. No apartamento dela, ela já pode ver toda a lista de preço, entendeu? Então, para ver se tem, se não tem, então ela desce e faz a compra muito rápido, muito fácil, com o seu aplicativo do seu celular. E isso transforma a vida da gente, porque não precisa pegar um carro para pegar um mantimento que esteja faltando, né? Graças à inteligência artificial, cada mercadinho atende às necessidades específicas do condomínio. Além das informações repassadas pelo síndico, a plataforma traça um perfil de consumo personalizado de cada morador. Nós temos uma inteligência no aplicativo, uma inteligência artificial que a gente chama, que vai entendendo o que cada morador consome, o que ele gosta de consumir junto com outros itens, e a gente tem algumas sugestões, um campo de sugestões. Então, eles também podem sugerir itens para a gente. Então, a gente vai fazendo essa inteligência para cada vez melhorar o mix de acordo com o condomínio e de acordo com aquele morador. Neste condomínio, por exemplo, são 300 apartamentos, 900 moradores, 60% estudantes. Por isso, além de uma variedade de produtos não perecíveis, tem também comida pronta, como é o caso do feijão. As opções vão desde pão, material de higiene e limpeza, até sorvete e carne. No caso de bebidas alcoólicas, a porta do refrigerador só abre para maiores de 18 anos cadastrados no sistema. E a reposição dos produtos é diária. Então, o aplicativo, ele dá muita inteligência para a gente na parte da reposição. A gente vai para cada condomínio com o que precisa para aquele condomínio. Então, a gente faz uma logística bem, bem inteligente. Mas, mesmo assim, está vendendo super bem, os moradores estão gostando e a gente aumentou o time de repositores aí. O mercado já foi instalado em 12 condomínios de Curitiba e deve chegar a 60 ainda no primeiro semestre. A meta é implantar a ideia em outros estados. Tem dado super certo, as pessoas têm comprado bastante e facilitado a vida em tempos que não podemos sair de casa. E veio bem no momento certo, a era das startups, que são pequenas empresas que resolvem um problema que ninguém tinha resolvido ainda. É isso que a juventude tem feito agora. Existe uma mentalidade diferente, empreendedora e auxiliada pela tecnologia, pelas redes sociais. Por isso essas coisas prosperam e antigamente a gente não via nada.